Paulo, atual campeão do campeonato, e o dono da casa, Tangará Tauro. Todas as equipes posicionadas por futebol inicial, do canal, vai fazer um toque, a bola posicionada na linha de 30 metros. Está autorizado para fazer o chute. O chute é alto, o chute é bom. Uma formação só de bravo, três recebedores, um ano de regra, conseguiu a proteção do quarto evento. A diretoria da defesa tem uma movimentação, o Franco Cris já tem flag na jogada, temos a primeira falta. Vamos ver o que os juízes têm a nos dizer. Sem microfone, pode sinalizar a falta aqui para mim, que eu faço a falta para ela. Ele não sinalizou, mas pelo que eu vi, hoje foi um bolão sair da falta do time de ataque do Cuiabá, perde 5 jardas, reverte a primeira descida. Vamos na primeira descida para 15 jardas, da linha de 27 jardas. Fazer a mesma formação do time do Cuiabá. Já tem bandeira na jogada mais uma vez, o jogador se mexendo antes da hora, mais uma falta do time do Cuiabá, vai recuar mais 5 jogos, uma situação já de difícil conversar com o time do Cuiabá. Vamos agora para a primeira descida da linha de 41 jardas do campo de defesa do time de Cuiabá. Agora com 5 recebedores abertos. Com uma jogada de passe, aquele dos netos, procura o recebedor do campeonato do Cuiabá. Vai na reta de pernas, ganha 5, ganha 10 jardas. Vai mais uma vez para a primeira descida. Sai de campo na linha de 41 jardas do campo de ataque. Uma boa corrida do camisa 7. Arma duplamente ofensiva, bem pode fazer passe também, ganhar jardas com as pernas. A gente vai estar dificultando mais ainda o trabalho da defesa do time de Tangará. Com a primeira descida, a linha de 42 jardas do campo de ataque. Essa formação onde tem tempo que
da mata chegou o ataque do time de Cuiabá. Cinco recebedores abertos, abrindo bastante a defesa. Relação shotgun, procura o recebedor, faz um passe curto, o goleiro só consegue pôr a bola. É o primeiro tempo, já consegue vamos ali para a primeira descida da linha de 25 jardas no campo de ataque do time do Arsenal. Agora pelo seu 4-10 para 27. Faz o comando para a linha ofensiva, recebe o Jatigão, procura o recebedor, faz o passe para o campo de ataque e o vem o chute. O chute é bom. Tá lá mais um ponto. 7-0 pro time do Cuiabá. Olha só, aqui são os jogadores do time do Pipoca. O Figueiredo está indo à frente do Cuiabá. Está preparado para fazer o chute. Está autorizado, a gente tem a pena como tem na mesma coisa lá do time de Zanará. O chute alto, forte. Um bom chute, agora vai ficar na zona, recebe a defesa de pegar, agora vai ficar na linha de fundo, bom de bom, agora o time do Arsenal parando o retorno ali na linha de 6 ou 7 jardas. Vai ter muita pressão agora pro time do Zanará, com seu ataque, ele de costas para a parede. O árbitro não se arena, mas provavelmente foi o reatado do jogo ali no meio ambiente. O Zanará tem 40 segundos para retirar a bola do jogo, já que ele deixou atrás, já que ele está de perto. Vai agora com segurança do time do Tangará. Tem gente se mexendo antes da hora, tem flag voando para todo lado. Vamos ver se foi o ataque, se foi uma coisa que tem bola largada.
Cadê o barulho da torcida do Taurus? Bora, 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 bora!
Thank you.
Que não tenha sido nada que
que é pedido. Tomara que você não vai levar um pouco, se a gente tiver uma resposta depois, dizer que está tudo bem, só não dá um joinha aqui pra gente. Eu não quero levar a idade de quinta-feira dentro do campo, tá? 4, 5 jogos. Provavelmente não tem mais tempo aqui. Procura o vencedor do Rio. Thank you.
ali. A gente vai fazer uma jogada corrida que tem que ter tempo de bloqueio. O meio de campo pega a primeira de cara. Já tem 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 a primeira de cara. Agora com o Palmeiras recebedor no Atlético, a torcida do Real Nacional, procura recebedor, fez o passe, completo, uma boa cobertura ali no momento do time de Tangará, pega a segunda descida do time do Real Nacional. Já vem pilotando no ataque do Real Nacional. Mais uma vez ela rodada, a formação do campo, passa o recebedor no Atlético. Thank you.
Vai partir para o
Vai ter retorno,
Vamos lá, vai dar a vida de uma coisa.
Quebra o primeiro tempo, quebra o segundo tempo, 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 quebra o primeiro t
a defesa consegue se lançar uma parede mais uma vez, recuperar essa bola, não toma mais nenhum ponto. Acabou. Tempo pedido pelo time do Tanapau, já é seu último tempo. Vem o ataque do Cunha Barcelona. Mais uma vez na sua tradicional formação. Vem o Zep vem ruim, vem baixo, procura o jogador de marcação. O passe vem ruim, desviado ali no meio do caminho. Segunda descida para 10 jardas ali da linha, 18 jardas no seu campo de ataque. Cunha Barcelona. Vem o Zep. O tempo é bom, tem tempo no corpo, vai fazer o passe é recebido, mas logo em seguida está criado. O contato do quarterback, agora em 8 mais jardas. Lá vai o time do Cuiabá Arsenal, agora com as suas terceiras partidas ali para forjar a conversão. A formação ali física de passe, tem uma movimentação no campo. Comunicação do quarterback com seu recebedor. Na formação do Tocinão, o Zé vem embaixo, ele consegue fazer a recepção, faz o passe de profundidade, puxa a lateral. Tem falta na zona de defesa. Provavelmente foi uma interferência no passe, impediu que o jogador se posicionasse para fazer a recepção. Tentando mais uma pontuação antes do fim do jogo. Já falei, mas agora está acabando o jogo lá no cabelo. Ali na formação do Tocinão. Vem o Zé, agora o Zé é bom. Entrega o jogo corrido, não é um fake de corrida, mas ele vai levar uma parada na lateral ali, o quarterback do Cunha Barcelona, não vai a lugar nenhum. A bola está passando ali, ele vai correr, tem jogada corrida pelo meio, vai entrar na entrada, vai na entrada, vai na entrada, vai na entrada, vai na entrada, vai. Muito bom, né? Muito bom, 7 pontos por dia no Arsenal e é final da partida. Thank you.